lançado o primeiro livro brasileiro que trata especificamente de feminicídio. A autora é a perita criminal da Polícia Civil do DF, Beatriz Figueiredo. Ela participou de pesquisas, publicações, estudos e eventos, inclusive internacionais, sobre essa questão, viu? Na obra, ela traz aí a perspectiva de gênero em vários casos de crimes contra mulheres. As páginas reúnem análise detalhada sobre a prova material. Tem ainda pesquisas, ilustrações, gráficos, tabelas e também evolução legislativa de enfrentamento da violência doméstica. Vale muito a pena. Você pode entrar no site da Beatriz também ali, ó, e procurar esse livro que tá muito interessante, viu? 1 hora e 10 minutinhos.